7h43, vamos agora dar uma olhadinha no tempo da meteorologia para esta quinta-feira. Nós temos imagens de Campinas que foram captadas há pouco pelo cinegrafista Pedro Tardelli. Você acompanha aí as nuvens fechadas aí no céu de Campinas, né? Durante a madrugada a cidade registrou 22 graus, agora os termômetros estão na casa dos 24. A máxima chega aos 34 graus. Será mais um dia de muito calor, com sol e aumento da nebulosidade ao longo do dia. Existe a possibilidade de pancadas de chuva à tarde e à noite. Essa é a previsão do CEPAGRE da Unicamp. E olha, a forte chuva assustou moradores de Paulínia no final da tarde de ontem. O telespectador do Acontece Regional, Felipe Souza, que mora na cidade, enviou para a gente algumas imagens que você está vendo aí, ó. Esse aí é o Teatro Municipal de Paulínia. A chuva forte causou alagamento ali na região central da cidade. Você vê vários pontos de alagamento, né? Aí é uma região ali onde fica também a prefeitura próxima. Esse é o bairro Santa Cecília, onde o pessoal teve dificuldade para dirigir. As rajadas fortes de vento acabaram assustando. E essa árvore caiu ali no condomínio Fontanário, na cidade de Paulínia. Felipe Souza, portanto, mandou essas imagens aí para a gente. E você pode registrar também, participar aqui do Acontece Regional, enviando as suas fotos e os seus vídeos. Faça como o Felipe Souza e participe do Acontece Regional, mandando seu material aqui para a gente. Olha, mais de 500 mil estudantes que fizeram o Exame Nacional do Ensino Médio tiraram zero na redação, o que representa 8,5% dos alunos que realizavam a prova. De acordo com especialistas, para ter um bom resultado, é preciso ler diversos tipos de publicações. A nota da redação do Enem se transformou em um verdadeiro pesadelo para muitos jovens que aguardavam ansiosos a divulgação. De acordo com o levantamento realizado pelo Ministério da Educação, dos mais de 6 milhões de candidatos que participaram do exame, quase 530 mil tiveram nota zero na redação. O tema proposto, publicidade infantil em questão no Brasil, é uma das explicações para o cenário, segundo este professor. Foi um tema que foi pouco debatido e veiculado na mídia em geral, por conta de ser um assunto mais pontual. Então, o tema assustou um pouquinho para quem não estava preparado para escrever sobre isso. Uma segunda hipótese, né, de tantas notas erradas, é quando o aluno ele foge ao critério das 5 competências que são analisadas e avaliadas nesse processo. Ele foge ao tema, ou ele foge à forma que é pedido, não domínio da nota, da norma culta. O estudante pode ter até 1.000 pontos na redação. Em algumas universidades, a pontuação pode ser somada à nota do vestibular para ajudar na aprovação. De acordo com o Ministério da Educação, 250 candidatos tiraram a nota máxima. Cerca de 520 mil alunos receberam pontuação acima de 700. Pouco mais de 35 mil atingiram entre 901 e 999 pontos. Um deles é o Henrique. Ele fez 920 pontos. E para chegar a esse resultado, se preparou bastante. Foram muitas redações, escrevendo, mandando para o professor corrigir, pesquisando mais, lendo o edital de redação do Enem, pesquisando modelos sobre notas altas. Para o estudante, o tema da redação nem assustou tanto. A surpresa, eu acho, para mim, foi que eu esperava mais a questão da água ou coisas do tipo, que eram polêmicas mais comentadas. Como o tema ele fugiu um pouco dessa questão da polêmica, deu aquele impacto, mas os textos motivadores em si, eles eram uma boa base para poder escrever. Então foi tranquilo. Para você que pretende prestar a próxima edição da prova e se dar bem, como aconteceu com o Henrique, o professor dá algumas dicas. Tem que dominar a norma culta, então ele tem que saber ler e escrever. Então qualquer tipo de leitura é importante, claro que ele tem que ter também as leituras especializadas, mas a leitura de entretenimento também é importante, porque amplia o vocabulário, tem contato com novos estilos de escrita, acompanhar, né, os noticiários na televisão, na internet. Hoje eles têm a facilidade de acessar, né, eles estão conectados o tempo todo, então as informações estão aí, eles têm que se apropriar dessas informações e transformar isso num conhecimento que vai ser utilizado na hora da prova. Em entrevista coletiva esta semana, o ministro da Educação disse que os estudantes estão lendo pouco e que o tema da redação não foi muito popular. Cid Gomes declarou que não dá para camuflar, que o ensino brasileiro não é bom. Ele pretende apresentar à presidente Dilma Rousseff a ideia de criar um Enem online,
uma rede de avaliação para o exame, que vai contar com um banco de dados de questões. E a Prefeitura de Campinas conseguiu uma decisão na Justiça que obriga a CPFL a continuar respondendo pelo sistema de iluminação pública da cidade até que seja concluída a licitação para a contratação de uma empresa especializada. A transferência da gestão do serviço para as prefeituras é uma exigência da Agência Nacional de Energia Elétrica. Mas em Campinas, o processo deve ser finalizado somente no próximo mês. De acordo com a liminar, enquanto isso, a concessionária deve realizar as ações necessárias para manutenção, conservação e melhorias do sistema, além da substituição de lâmpadas. Agora vamos aos destaques do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Começamos com as informações do jornal Metro Campinas. Bom dia, Idaiana Rosa. Olá, Senna. Muito bom dia para você que acompanha Acontece Regional. Bom, gente, hoje o Metro traz uma matéria mostrando que o capítulo dessa história aí de manutenção da iluminação pública em Campinas teve mais uma novidade. Agora a Justiça determinou que a CPFL vai ter que continuar realizando os serviços de manutenção. Só para vocês lembrarem, desde o dia 1º de janeiro desse ano, as prefeituras que assumiram a responsabilidade desses serviços. Com isso, teve muita prefeitura que começou a correr atrás de montar equipe, contratar uma empresa terceirizada. Campinas até chegou a fazer aí uma equipe emergencial para atender os serviços, mas como a cidade é grande, é claro que duas equipes não dariam conta. Com isso, o município entrou na justiça, conseguiu uma liminar e a justiça obrigou a CPFL a dar conta dos trabalhos até que a prefeitura termine aí o processo de licitação que vai contratar uma empresa terceirizada para dar conta dessa demanda. Se você quiser saber mais sobre isso, é só pegar o Metro de hoje. E também tem as notícias do esporte e as dicas de cultura. É com você, Senna. Ok, Daiana, obrigado. Agora vamos à Rádio Bandeirantes AM 1170. O seu destaque, Gustavo Carvalho, bom dia. Oi, Senna, bom dia para você e bom dia para você também ligado em mais uma edição do Acontece Regional. Hoje aqui na Rádio Bandeirantes nós também vamos repercutir os números do Exame Nacional do Ensino Médio. Isso porque você acompanhou nos principais jornais que 500 mil de estudantes zerou a redação da prova. Pois é, mas a culpa será que é de quem, hein? Será que são das instituições de ensino? Será que é culpa do governo? Ou será que é culpa dos próprios estudantes? Um assunto bastante polêmico que nós queremos repercutir junto com você aqui na Rádio Bandeirantes em AM 1170. Claro, a gente espera a sua participação e vai sair de casa, não se esqueça de sintonizar a Rádio Bandeirantes no seu carro. Nós vamos trazer ao vivo as informações do trânsito e também das estradas para você chegar primeiro. Senna, um ótimo dia para você e até amanhã. Ok, Gustavo, obrigado. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária retirou o canabidiol da lista de substâncias de uso restrito. A medida foi aprovada em Brasília. O canabidiol é uma substância química encontrada na maconha e que tem utilidades médicas para tratar diversas doenças. A decisão deve facilitar a comercialização de medicamentos com o produto no país. Até então, a venda era classificada como proibida. Agora, as empresas interessadas vão poder produzir e vender derivados do canabidiol após obterem registro na Anvisa. A compra ainda vai precisar de autorização, mas os remédios já conhecidos pela agência devem ser liberados mais rapidamente. Uma pesquisa sobre o comportamento de motoristas e passageiros de veículos revelou um dado preocupante para a segurança nas estradas. Muitas pessoas não usam o cinto de segurança no banco de trás dos veículos, um equipamento fundamental para a sobrevivência em caso de acidentes. O Código Brasileiro de Trânsito é claro. O uso do cinto de segurança é obrigatório para todos os ocupantes do veículo. A medida tem o objetivo principal de proteger as pessoas em caso de acidentes, principalmente em rodovias. Mas será que as pessoas já se atentam a essa lei? Tem que ficar atenta, sim, tem que usar. Todo mundo coloca, é muito importante. Com certeza. Apesar das respostas positivas, muitas pessoas se esquecem de usá-lo e acaba colocando a própria vida em risco. Ao contrário da cultura do uso do cinto de segurança no banco da frente, ter sido aderida rapidamente pelos motoristas, a regra está sendo negligenciada para quem viaja no banco traseiro. O banco traseiro, ele dá uma falsa sensação de segurança para os passageiros. Ele é todo acolchoado, tem banco na frente, as portas, então a pessoa se sente mais segura, então a pessoa acaba, por comodismo, deixando de usar.
É exatamente aí que os acidentes acontecem. O pior é que não usar o cinto de segurança no banco de trás pode gerar consequências graves. Para se ter uma ideia, um levantamento realizado pela Agência de Transporte do Estado de São Paulo apontou que de 2012 a outubro de 2014, quase 70% dos passageiros do banco traseiro que morreram em acidentes em rodovias estavam sem o dispositivo de segurança. O estudo demonstrou ainda que 15% dos passageiros do banco dianteiro também não usam o cinto e 13% dos motoristas trafegam sem o equipamento. Entre os caminhoneiros, 34% também deixam de usar o dispositivo de segurança. Para o especialista em trânsito, é preciso mais investimentos nessa área, com campanhas educativas, para que as pessoas mudem essa cultura. Lembrar permanentemente o usuário do veículo, seja o passageiro, o condutor, de que o passageiro do banco de trás precisa usar o cinto, seja através de divulgação, de educação do trânsito, seja através da repressão, da mesma forma como ocorreu com o cinto de segurança no banco dianteiro. Além de estar suscetível a acidentes, não usar o cinto de segurança no banco traseiro gera multa de R$ 127,00 e 5 pontos na carteira de habilitação. Em instantes, as notícias do futebol. Fumagalli pode deixar o Guarani? É o que você vai ver em instantes. Não saia daí.